A sentença da alma culpada no juízo particular. Discedite a me, maledicti, in ignem aeternum, qui paratus est diabolo et angelis eius. Apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, que está aparelhado para o diabo e os seus anjos. Mateus 25:41. Sumário. Desgraçada da alma, cuja vida do juízo não for achada conforme a de Jesus Cristo. Sem demora, o divino juiz pronunciará contra ela a sentença da condenação eterna. Aparta-te de mim, maldita, para ires arder eternamente no inferno. Meu irmão, agora vivemos em segurança e com indiferença ouvimos falar do juízo. Mas quantos há que assim viveram e agora estão no inferno? E quem nos assegura que o mesmo não sucederá conosco? Se a morte nos surpreendesse na primeira noite, qual seria a nossa sentença? Desgraçada da alma, cuja vida do juízo não for achada conforme a de Jesus Cristo. Tendo um dos cortesãos de Filipe II dito uma mentira a seu amo, este o repreendeu dizendo: é assim que me enganas? O desgraçado, ao voltar a casa, morreu de pesar. Que fará, pois, que responderá o pecador a Cristo Jesus, seu juiz? Fará como aquele homem do Evangelho que, apresentando-se no banquete nupcial sem o vestido conveniente, se calou, não sabendo o que responder, ad ille obmuntuit. O próprio pecado lhe fechará a boca e o cobrirá de tal forma de vergonha que, no dizer de São Basílio, a confusão será então para o pecador um tormento mais horrível que o fogo do inferno. O divino juiz pronunciará sem demora a sentença inapelável. Discedite a me, maledicti, in ignem aeternum. Aparta-te de mim, maldito, e vai arder para sempre no fogo eterno. Oh, que voz aterradora será esta! Santo Anselmo diz que quem não treme uma voz tão terrível não dorme, mas está morto. E Eusébio acrescenta que tamanho será o espanto dos pecadores ao ouvirem a sua condenação, que morreriam de novo se pudessem morrer outra vez. Então já não há suplicar, já não há recorrer a intercessores. Com efeito, a que recorrerão? Pergunta São Basílio. Porventura a Deus, a quem desprezar? Aos santos? Ou a Maria? Não, pois que então as estrelas, que são os santos nossos advogados, cairão do céu, e a lua, quer dizer Maria, perderá sua luz. Diz Santo Agostinho, Maria fugirá da porta do paraíso. Oh Deus, exclama Santo Tomás de Vila Nova, com que indiferença ouvimos falar do juízo, como se não pudesse ser nossa a sentença de condenação, ou como se não tivéssemos de ser julgados. Oh, que demência viver seguro em tamanho perigo! Se a morte nos colhesse neste instante, que sorte havia de ser a nossa? Meu irmão,
Assim te avisa Santo Agostinho. Meu irmão, não digas, é possível que Deus me queira mandar ao inferno? Não fales assim, diz o santo, porque tantos réprobos não pensavam que seriam lançados ao inferno. Mas afinal veio a hora do castigo. Finis veni, veni finis. Nun complebo furore meum in te et judicabo. O fim vem, vem o fim. Agora satisfarei em ti o meu furor e te julgarei. Como observa São Boaventura, devemos imitar os negociantes prudentes que, para não abrirem falência, revistam e ajustam muitas vezes as contas. Devemos, acrescenta Santo Agostinho, devemos ajustar as contas antes do juízo, porque agora podemos aplacar o juiz, mas não na hora do juízo. Devemos, numa palavra, dizer com São Bernardo: meu divino juiz, quero que me julgueis e castigueis agora, durante a vida, porque ainda é tempo de misericórdia e me podeis perdoar. Mas depois da morte é só tempo de justiça. Volo iudicatus presentari, non iudicandus. Oh, meu Deus, reconheço que se agora vos não aplaco, não terei então tempo para vos aplacar. Como, porém, vos aplacarei eu, que tantas vezes desprezei a vossa amizade por miseráveis prazeres? Paguei com ingratidão o vosso amor infinito. Como pode uma criatura satisfazer dignamente pelas ofensas feitas a seu Criador? Oh, meu Senhor, graças vos dou que a vossa misericórdia me forneceu um meio de vos aplacar e satisfazer. Ofereço-vos o sangue e a morte de Jesus, vosso Filho, e desde já vejo tranquilizada e superabundantemente satisfeita a vossa justiça. É preciso, porém, ajuntar a isso meu arrependimento. Ah, sim, meu Deus, de todo o coração me arrependo de todas as injúrias que vos fiz. Julgai-me agora, ó meu Redentor. Detesto mais que todos os males os desgostos que vos dei. Amo-vos sobre todas as coisas, de todo o meu coração, e proponho amar-vos sempre e antes morrer que ofender-vos. Prometestes perdoar a quem se arrepende. Pois bem, julgai-me agora e perdoai-me os meus pecados. Aceito a pena que mereço, mas restabelecei-me na vossa graça e conservai-me nela até a morte. Assim espero. Oh, Maria, minha mãe, agradeço-vos tantas misericórdias que me impetrastes. Dignai-vos continuar a proteger-me até ao fim. Assim seja. Amém.